Hallo zusammen zu unserem Interview mit Neuzugang Reinier, Brasilianer, 18 Jahre jung, für 2 Jahre ausgeliehen von Real Madrid. Wir freuen uns sehr, dass er hier ist und möchten jetzt natürlich in diesem ersten Interview mit ihm ein bisschen mehr über ihn und seine Geschichte in Erfahrung bringen und seine Ziele mit dem BVB. Bem-vindo ao Dortmund, bem-vindo no ao Borussia, Reinier. Você já aprendeu uma primeira frase? Sim. Danke. Danke. Muito bem. Muito importante. Alles gut. Alles gut. Muito bem. Reinier, o que a torcida do BVB deve saber sobre você? Quem é Reinier? Me fala. Ah, um garoto que quer aprender sempre e que está sempre feliz, que quer jogar futebol e espero ajudar bastante esse clube e dar muita alegria para a torcida também. E um cara que vai para cima, que não tem medo dos adversários, gosta do jogo curto de 1-2, é um jogo inteligente, que foi o que eu sempre aprendi com meu pai e aonde eu passei no Flamengo e no Real Madrid também. E sempre busco esse jogo de 1-2, chegar na área para finalizar, para fazer gols. E espero dar muita alegria para a torcida do Borussia e fazer muitos gols também. Muito bem. Especialistas sempre te comparam com o Kaká. Você já falou algumas coisas sobre você, mas qual tipo de um jogador você está? Eu gosto muito do Kaká. O Kaká é meu ídolo, mas eu quero ser o Reinier, quero me tornar o Reinier. E já encontrei com o Kaká, foi uma felicidade enorme. E ele viu um jogo meu no Flamengo e estava muito feliz de encontrar com ele. E foi um momento muito feliz na minha vida também. O que ele te falou? Ele falou para seguir em frente, trabalhar, que é o que mais importa, com muito trabalho, dedicação, foco, que as coisas naturalmente vão dar certo. Kaká é um ídolo? Você tem mais ídolos? Alguém? Sim, meu pai me mostrou bastante vídeo do Zidane, que tive a oportunidade de trabalhar com ele no Real Madrid agora e foi muito feliz, uma experiência enorme de estar com ele ali e desde pequeno ver vídeo dele, as assistências, os gols, os dribles dele e fico muito feliz com isso. E também meu pai, que jogou futebol de salão e para mim é um craque e está me mostrando como é a vida fora do campo e dentro do campo também me ajuda bastante, depois dos jogos, antes dos jogos também, e é um paizão. Antes vamos falar sobre seu pai, você sempre encontra os seus ídolos, o que o Zidane te falou? A gente falou bem pouco, né, porque era bastante treinamento e falou para continuar firme, bem, e que as coisas vai dar tudo certo para mim. E seu pai? Ele era um jogador de futebol de sala, você chama, aqui nós conhecemos futsal. Futsal. Você também jogava futsal no começo. E quanto de futsal ou futebol de sala ainda é dentro de você, do jogador Reinier? Então, eu gosto muito de usar proteção e também o jogo curto de 1-2. Isso é o que eu mais aprendi do futsal. E esse é meu jogo, é um jogo que vem do futsal também. E muito rápido. Muito, muito rápido, veloz. E o futsal sempre está presente na minha vida, na vida do meu pai, que ele começou com o futsal e me trouxe do futsal para o campo. Muitos brasileiros se tornaram uma lenda na Borussia. O que você já sabe sobre os brasileiros na Borussia? O que eu sei é que fizeram história aqui, né? São como você falou, são umas lendas. Tive o prazer de falar com o Amoroso ontem, me mandou uma mensagem bastante bonita para ficar tranquilo que as coisas vão dar certo e pediu para usar o número dele, só que não está disponível, agora eu vou usar o meu número e fico muito feliz com a mensagem que ele me mandou, mensagem positiva, agradável, e falei pro meu pai, ficou muito feliz. E é um cara sensacional, que no Brasil também tem muito prestígio, e vamos conhecer ele em breve.
E sobre o número, você respondeu é o número 20, infelizmente, não é 22 dele, mas 20 é 2 vezes 10. Sim. Não cheguei a falar, não entrei nesse assunto do número, mas estou muito feliz com o meu número, 2 vezes 10 também, e estou muito feliz com essa escolha também. Com 9 anos, você mudava da Brasília, onde você nasceu, para Rio de Janeiro, para jogar com o Flamengo. Com 18 anos, você mudava para a Espanha e agora para a Alemanha. É uma aventura? Sim, é uma aventura, mas é em busca da minha felicidade, em busca da felicidade da minha família. E é o meu sonho e eu vou correr atrás do meu sonho sempre para dar uma vida melhor para mim e para minha família, que sempre tá comigo, sempre me ajudou. Eu só estou aqui por causa deles. E também graças à minha avó, que hoje está no céu, mas tenho certeza que tá rezando por mim sempre. E a toda a minha família que está em Brasília. E fico muito feliz com o apoio deles pela internet. Infelizmente não pode ser pessoalmente, mas a minha família que está comigo, sempre comigo, me ajudando. E estou muito, muito contente. E sendo brasileiro, a sua família está muito grande, você está aqui como seu pai, ele vai te acompanhar para Dortmund. A sua mãe vai ficar em Madrid como a sua irmã mais nova. Sim. E você tem mais 4 irmãs? Sim. Quatro. Sim. E eles moram lá no Brasil, mais velhas? Sim, moram no Brasil, são mais velhas e como você falou, minha mãe e minha irmã vai ficar em Madrid, mas vai ficar fazendo essa ponte, Madrid-Dortmund. E pouco a pouco vamos acostumando com a cidade, com a língua, e isso é o de menos. Vamos trabalhar, que é o que mais importa dentro do campo. É isso. E como você já conhece a Bundesliga? Você acompanhou os jogos lá no Brasil? Sim, no Brasil passa muitos jogos e acompanho, né, todo mundo acompanha. Como eu já falei, já da torcida, muito conhecido pela torcida também. E é um futebol muito, muito bonito, muito forte. Fisicamente são bastante fortes e com um jogo com muita intensidade. E agora é chegar, acostumar com o futebol da Alemanha, que é diferente também da Espanha. E chegar e jogar, botar a bola no chão e vamos que vamos. Para ficar pronto em 3-4 semanas, quando a temporada vai começar. Isso, vamos que vamos. O seu time agora, seu time novo, muitos jogadores, muitos jovens, com 17 anos, você faz 18, 20. Quem você já conhece dos seus novos colegas? Eu conheço o Reina. Jogamos um campeonato entre seleções, Brasil e Estados Unidos. Um jogo bastante difícil, 1-1. Então, falo com ele, às vezes, quando ele posta uma foto, eu comento, ele comenta a minha e ficamos amigos, assim, de internet. E agora eu posso estar com ele no vestiário, em campo, e fico muito feliz de conhecer ele pessoalmente. Um bom começo. Bem-vindo ao Borussia. Em um prazer. Danke. E se divirte. Danke schön.